a rainha dos princesas. Estou exatamente igual. O sentimento de gratidão que eu respeito a vocês e todos aqueles que fizeram esta noite possível. Eu vou começar por agradecer e pedir aqui a. Sai teus braços de prazer. Quero ter sorriso. Thank you.
Aqui, para
Por isso é que só és tu.
Os telemóveis. Os telemóveis, claro. Quando a gente tem os telemóveis, os telemóveis. Oh,
terminar a noite, mas vai ser uma bomba. Vamos lá, que é assim que vocês vão ser. Cheio de uma lua nova.
Tudo que eu posso.
Eternamente, junto com você.
Oh,
Faz-me vibrar. Quero fogo
esqueçamos ninguém.